Ramos de San Gonzaga, coletivos, mas ela não ajuda com aquela bola. Eu tinha dado uma pequenininha. Tá ali, tá ali, tá ali. Ajuda a bola. Ele se chama de bola, tá um setinho, tá? Não, tá. É o vai, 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 fecha a porta. Agora sabe como é está com bateria. Defender aquela bola, não sei como. Cabe! Thank you.
Allez, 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 allez
Tarde. Está se boa. Não há? Está fresco? À tarde não há. Como a princesa está boa? Thank you.
É DJ! Tira! Tira o banco, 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 tira o banco. Vai fazer o seu aparato, não!
Ah ouais, puis on renforce le camion, on renforce la banque. Et c'est ce que tu as. Et ça, les gars, pour bien bailler les gars, et ça va prendre donc. Chiama con tinsido, ci porta due minuti a prendere il tinsido. Seconda parte di tutto, la questa, se la mafia vuole se ti E le chiedo scusa che tu non facevi la seconda. Tutti! La metti, Gesù, Gesù! Olha!
Vai, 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 Ele não se lembra que não era jornalista do mesmo. Ele é grande, ele não é nada. Ele não é pista. Thank you.
Ricardo, non si va, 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 non si
Mas tem mais. Só todo mundo.
assim, tem como plástico com colete, tá ligado? Você tá carregado de mim. Lá. Tá, né? Tá. Tem algum colete, por favor. Olha!
Oh, pai, já tá lá. Essa faz ele, mas. Ué, Jona Lago, essa faz ele, mas. Thank you.
Sai. Vem, que organiza. Vai, vai, vai.
Capitão! Capitão!